A gente disse que era runa. Hunterzinho. Será que esse deck é a prova de jogadas ruins? Até o momento tem sido a prova de jogadas ruins. Bom, vamos tirar esse rugido por enquanto. Vamos tratar de ramp. Naturalizer. Naturalizers. Face is the place. Smork, smork, smork. Face is the place. Go, go, go. Já temos uma Dilma. Eu concordo com o Kriparia, né? O Face Mage, não Tempo Mage. Muito bem. Déspota Arcanes. Posso comprar um X1 com Urros? No Overwatch, sim. Ok, Tubarurus só. Esses primeiros turnos com o Token Druid, eles são um pouco desesperadores. São um pouquinho desesperadores. São um pouco desagradáveis. Fala a verdade. Fala a verdade. Falo com tranquilidade. Jogar em torno da peste incontrolável é muito legal, né, velho? É muito god. Jogar em torno da peste incontrolável é god pra caralho, velho. É bom. É saboroso. É maravilhível. Jogar em torno da peste incontrolável. Incontrolables. Você pode falar peitos enquanto está gravando? Não, velho, nem posso. Deixa eu ver se a nossa convidada de hoje, querido, é a Ana XD. Deixa eu ver se a Ana XD aceita a parada. Deixa eu ver se a Ana XD, ela topa a parada. Será que eu já bufo a Dilma com mais um e todos mais um? Seria bom, né, velho? Seria godaço ou não? Porque aí fica mais difícil de remover. Eles vão ficar batendo aqui e vão ficar tomando pra dentro. Arco rasta águia, esses negócios. Acho que eu já bufo com mais um a Dilma, né? Se pá. Acho que é uma boa. Conceda seus lacraios mais um. God. Vamos chamar a... Então a convidada de hoje é @AnaXD. Pô, tirou meus olá tudo. Caralho, bicho. Pô, que chatice. Caramba, velho, tá faltando carta aqui, não tá? Saco. Bom, vamos ver como é que eu tiro isso aqui o máximo possível sem me estripar. Tá. Tomo 4 de dano aqui. Não é muito desejável, né? Fiz o seguinte, ó. Tomando um jaspe inferior mágico do inferno. Isso aqui vai aqui. Face tira aqui. Jaspe do capeta. Pronto. Próximo turno eu mando esse crescimento selvagem, que aí eu compro carta, que tá foda assim comprar carta. Tá foda assim comprar carta. Deixa um lance aqui. Famosa Deep Web, o quê?
Ana Xisde, sim, tô convidando Ana Xisde, a grande, a maravilhosa, a incrível, a saborosa, ensabonetada, opa, opa, a arvorosa. Se bem que eu não tenho carta nenhuma aqui, eu tenho que comprar carta. Como faço para comprar carta? Entendeu? Cara, eu vou naturalizar essa Jubalta porque eu acredito na peste incontrolável. Eu acredito na peste. Eu acredito na peste que vai me trazer a vitória. Eu acredito. Eu acredito. Eu acredito. Eu acredito. Soltando os cachorros. Tá foda, velho. É, essa parada aí, essa vez. Opa! Para de perder nisso aí, meninão. Não consigo parar de perder. Flup, flup, flup. Perde o controlável, pelo amor de Deus. Senhor Antônio Blizzard, seja muito bem-vindo ao nosso meio, senhor Antônio Blizzard, seja muito bem-vindo. Ah, doce, e eu vou arriscar tudo nesse turno, mandando mais um Flufluzubúrdio. Senhor Antônio Blizzard, senhor Antônio Blizzard, eu acreditei no coração das cartas. Eu acreditei no coração das cartas. Próximo turno, vamos ver o que ele vai limpar aqui. O próximo turno pode ser que seja, pode ser que não seja. Vamos ver o que ele vai estar limpando. Olá! Já mandou um ataque flanqueante. Vamos lá. Eu não consigo ganhar em um round, consigo? Acho que não. Olá! Bem, uma infestação total seria minha salvação aqui. Pelo menos eu posso, limpar a mesa enquanto não vem. Porque isso aqui vai ser ruim pra nós. Vai ser bem ruim pra nós. Tô com 12 de life. Hiena carnívora. Tiro firme. Vou ter que limpar a mesa, meu. Peste incontrolabile. De novo. Será que eu tento limpar e depois dou outra peste? Não, limpar e peste não faz sentido. Peste limpar faz sentido? Peste limpar faz sentido. Peste rugido selvagem faz sentido? Rugido selvagem e peste faz sentido, não faz? Mas aí eu vou trocando. Eu não quero trocar, eu quero trocar? Eu não sei se eu quero trocar. Eu acho que eu não quero trocar. Eu acho que nós vamos de peste e nós vamos trocar algumas coisas depois. Tentar ficar com uma mesa melhor. E aí, eu esmorco. Ambrosia. Ambrosia, que ele falou. Falou, Ambrosia? Opa, opa, tem a hiena aqui, caralho, bicho. Eu devia ter. Ah, tinha a hiena. Putz, velho. Que caceta, meu! Ambrosia, o que é Ambrosia? Me dá uma infestação letal, Blizzard. Um Malfurion. A pressão tá chegando, ó. Eu não vou combar agora. Não tem por que combar agora. Um Nutrir. Ah, Nutrir é bom. Que me dá cartas. Cartas eu quero. Cartas nós achamos bom. Blizzard, preciso da sua ajuda, Blizzard.
Preciso da sua ajuda. Inventor é olá, olá, tudo bem? Se eu deixar só isso na mesa e ele tem lacaios aqui que podem matar os dois, eu tomaria na cara de cara e aí fica aquele complexo. Mas isso aqui consigo enrolar um pouquinho. Fica mais difícil de retirar. Ainda tem cartas ali que podem me dar vitória. Alma da Floresta, Extrator de Saronita, Castador Cascoforte. Tem várias opções. Bifurcação para me dar armadura. Malfurion me dá várias coisas deliciosas. Ah! Nossa, pensou isso tudo pra mandar um comando pra matar? Valeu. Para de perder isso aí. Não consigo, Juan. Não consigo. Não consigo. Mas foi uma boa partida, vai. Foi uma boa partida. A gente ficou com a mão vazia. Isso é perigo, velho. Mão vazia é foda. Mão vazia é foda. Even Warlock OP. Esse é um sinal para trocar esse deck. De novo? De novo, sorvete mole. Tô trocando de deck a semana inteira. A gente jogou com Warlock Par, a gente jogou com Rogue Ímpar, a gente jogou com Zulok, nós jogamos com Guerreiro Ímpar. Nemesis. Vamos ver. Vamos nos divertir, queridos. Vamos lá. Alma da Floresta. No momento não é legal. Nutrir é bacana? É. Patada é bacana? É. Principalmente se for um. É. Eu acho que tá ok. Deve, você tá olhando pro seu pau? Sim. Sim. Às vezes eu tenho que fazer assim, ó, pra olhar meu pau, porque ele se esconde pra baixo da mesa. Ele sai assim pelo short. E aí ele entra lá pra baixo da mesa e fala assim: o que meu pau tá fazendo? Né? Aí é. Às vezes ele esconde atrás de baixo da mesa. Complicado. Eu sou um catapulteiro muito eficiente, ó. Ah, dá Warlock, joga logo, velho. A gente sabe que você é azul, velho. Ah, Warlock. 20 turnos pra jogar um Diabrete das Chamas. Que já sai logo de cara. Pronto, um grande abraço. Vocês viram esse top deck aí que o senhor Antônio Blizzard está dando pra gente, né? Cataputeiro. Tudo bem. É um Zulok. Quanto mais ele estiver demorando pra me atacar, melhor. Oh, doce essência. Eu devia jogar aqui nesse cara, velho. Demorando uma hora pra fazer as contas, pra escolher as jogadas, porque, né? Eu jogo igual meu nariz. Para de me imitar! Essa vai ser boa. Esses primeiros turnos do Token Druid são agonizantes. São agonizantes. Meu pai está jogando HS, muito cômico. Que é isso? Que é isso, Dumar? Vou dar a dica, quando tiver deck rápido, tenta acumular armadura. Tipo, bifurcação, armadura? Pode ser também. Legal, legal. Bom saber, bom saber. Usa ele de cinto. Oh, o Peg Brothers tomou timeout, velho. Não precisava dar timeout por causa disso, não. Bobagem, velho. Que bobagem.
Sabe o que ele perguntou se eu tava olhando pro meu pau? Eu tava olhando no WhatsApp, mas perguntou se eu tava olhando pro meu pau. Uma pergunta decente, uma pergunta ok. Uma pergunta honesta. Entendeu? Não precisa ficar bolado. Precisa ficar bolado? Não precisa ficar bolado. Dois cristais de mana, vai, isso aqui, doce essência. Ok, não precisa ser logo após o feitiço de 5, né? O décimo arcano. Na doce essência. Não, Peg Brother, tá de boa. Pode mandar os moderadores aí que... Os moderadores ficaram hipersensíveis. Os moderadores ficaram hipersensíveis. Hipersensibilidades. Que chama. Ah, doce essência. Olá, olá. Ok. Tá feito. Tá feito. Cara, eu vou usar a simplificação pra comprar carta, velho. Porque não adianta nada um deck com essa quantidade de recursos. Eu não tenho nada disso na mão, tá ligado? Peste incontrolável, outras coisas. Dão pra fazer um combito bem legal. Em nome da luz! A verdade é... Pedra encontrada a morte. Cascador, casco forte. Cascador, casco forte. Opa, opa. Caramba. Oh! Olha que show essa jogada aqui. Queria falar não, ó. Bravão. Bravão. Pestly incontrolável. Ah, nossa, velho. Nossa. Essa foi terrível, hein? Eu pego o livro. Eu pego o livro. Para de me imitar. Olha a peste incontrolável gigantesca que tá vindo, ó. Olha a peste incontrolável gigantesca que tá vindo. Olha a peste incontrolável gigantesca que tá vindo. Olha a peste incontrolável gigantesca que tá vindo. Olha, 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 olha. Já vindo com cascador, cascas fortes. Cascador, casca forte. Opa, camarada. Naturalmente foi um erro de cálculo, devo dizer. Com cascador, casca forte agora. Ou com o poder da selva. Com o poder da selva, ele casca. O cascador, casca forte. Não é o cascador, casca forte. Não é esse? Hein? Eu acho que isso aqui dá mais God ainda, que ele não vai conseguir nem retirar. Opa! Essa foi selvagem. Cais, casca forte, cais. O cara ainda mandou um emote ali, tentando me intimidar. Falou! E a gente continua na catapulta aqui, mó na tranquilidade, marota. De quem tem duas infestações totais no deck. Cais. Infestação totais. Ainda tem uma Dilma Rousseff na mão. Esse bosque do Fogos Fatos aqui, meio que, né? Poder do Fogumel! Vai removendo a mesa aí, meu braço. Vai removendo a mesa aí. Vai removendo. Vai removendo aí que tá pouco. Vai removendo tá pouco. Vai removendo tá pouco. Vai removendo tá pouco. Tá é pouco. Vamos de Engenheira Risonha e de Poder da Selva e começar a bater na face, é isso? Parece que é isso. Faces the Place, como dizem, não é isso? Ou a gente compra carta aqui? Não, vamos Face, né? Faces the Place. Deixa ele tentando remover mesa aí, que ele não tem mesa pra remover. Faces the Place, mais um, mais um, mais um, mais um. Mais um, mais um, mais um, mais um.
Frangou. Frangou. Voltei, meu brother. Te perguntei, mas não tive como ficar para ouvir a resposta. Como foi a pizza de ontem? Mandou aquele abraço pro Gutinho. Aquele... O Gutinho esteve aqui por mais de 3 horas batendo papo comigo sobre tudo, meu amigo. Sobre tudo. Abracei Talendar, beijei a carequinha de Talendar, cheirei o pescocinho de Talendar, amaciei ali as tetas de gordo de Talendar. Gutinho, meu chefe, meu mestre, meu raid leader, meu guild master, minha inspiração. Gutinho é dos caras mais eloquentes, mais articulados que eu conheço. Gutinho fala bem, Gutinho tem a lábia. Grande Guto Talendar, um grande beijo pra você. Tá bom? Homenagem. Homenagem a Gutinho Talendar. Pode, o editor Dante, quando você for liberar esse vídeo, pode colocar assim o um título assim, ó, homenagem para Gutinho Talendar.